de São Paulo, Ricardo Nunes, justamente para ele explicar o repasse de verbas para a realização de shows no dia 1º de maio na Praça Charles Miller, em frente ao estádio do Pacaembu. Esse evento também foi marcado por manifestações políticas pró-Lula e contou com a participação de vários artistas, entre eles a cantora Daniela Mercury, que teria recebido R$100 mil, conforme foi publicado no Diário Oficial do município. Prefeito, muito boa tarde, seja bem-vindo à Jovem Pan News. Eu não consigo começar essa entrevista sem perguntar, a Prefeitura de São Paulo pagou essa quantia à cantora Daniela Mercury? Daniel, não, ainda não. O que acontece? Isso trata-se de uma emenda parlamentar. O vereador faz a solicitação da emenda para várias atividades. Nesse caso em específico, fez uma solicitação de emenda para a festa do trabalhador. Aí, evidentemente, a Prefeitura não vai negar uma realização de evento para a festa do trabalhador. E não foi só essa na cidade, foram várias festas do trabalhador em várias regiões. Teve no Grajaú, teve lá em Emelino Matarazzo, vários locais. Agora, o valor com relação ao artista, o vereador faz o pedido de emenda, a secretaria identifica se o valor daquele artista está compatível com o que ele cobra no mercado e faz a liberação. Agora, o que é feito no evento, aí não é a prefeitura que pode ser responsabilizada, isso é importante deixar claro. Então, é um evento que foi solicitado para a festa do trabalhador. Se foi convidado outras pessoas a participarem com relação ao que foi lá feito, isso é uma questão que não cabe à prefeitura. Então, a colocação de que estão falando que a prefeitura realizou, a gente precisa fazer uma correção, Daniel, porque é muito normal os vereadores pedirem emendas para fazer várias atividades, vários eventos. Nós tivemos dezenas de eventos pela cidade nesse último final de semana, dentre todos os aspectos, aspecto cultural, esportivo. Então, era importante até agradecer aqui a oportunidade que você está me dando para poder esclarecer aqui para todos os ouvintes da Jovem Pan. Prefeito, e para quem está aí, a oposição, que está criticando muito esse evento e esse valor que foi pago, o que o senhor poderia dizer para eles que vem com essa acusação de que é um evento que foi pago, show da Daniela Mercury, com o presidente Lula? O que poderia ser respondido para essa turma? Olha, o Cláudio, o que eu posso dizer é o seguinte, que uma vez que o vereador, que detém o mandato, ele tem a prerrogativa de fazer a sua emenda, pode ser uma emenda para asfaltar uma rua, pode ser emenda para um evento cultural, pode ser um evento para uma atividade esportiva, né, deixar muito claro para as pessoas, até acabei de falar aqui, agradecer a oportunidade de poder esclarecer para todos os ouvintes da Jovem Pan, de que a solicitação, né, eu até estou mandando aí para a redação de vocês, se já não foi enviado, de que a solicitação é para um evento, né, não só esse que teve na Praça Charles Miller, mas foram vários eventos na cidade para se comemorar o Dia Internacional do Trabalhador. Agora, se dentro do evento houve algum comportamento, eu acabei não assistindo o que aconteceu no evento, vi algumas matérias, né? Se no evento houve algum comportamento que não condizia com o objetivo daquela atividade de fazer homenagem ao trabalhador, de ser um evento aberto para todos, inclusive da questão ideológica, evidentemente a Secretaria de Cultura, que é responsável, vai poder fazer ali a verificação e tomar as atitudes necessárias. Mas, muito claro, não foi um evento para partido A ou partido B, e sim para comemorar o Dia Internacional do Trabalhador, esse e tantos outros que aconteceram na cidade. Agora, prefeito, eu me lembro da atuação do senhor como vereador na Câmara Municipal de São Paulo, acompanhei tantas vezes, especialmente as reuniões para a elaboração do orçamento. O senhor presidia, inclusive, a Comissão de Finanças, salvo engano, e eu me lembro do cuidado que era preciso ter nas comunicações feitas no Diário Oficial do município. É preciso ser muito claro quando alguma coisa é publicada no Diário Oficial. Eu gostaria de perguntar ao senhor, hoje em dia, prefeito da maior cidade do país. Essa comunicação no Diário Oficial foi clara? Os jornalistas ou as pessoas que redigiram essas notícias compreenderam que tratava-se de uma emenda parlamentar, ou pelo menos o dinheiro utilizado para o pagamento de cachê era originário de uma emenda parlamentar, hein, prefeito? Olha, muito boa a tua pergunta. Eu fui relator do orçamento por vários anos, o maior orgulho dos 8 anos que eu fiquei como vereador na cidade de São Paulo, você acompanhou bastante, sempre fiscalizando muito o recurso público, tornando nos meus relatórios de orçamento, sempre buscando a transparência o máximo possível, e a orientação aqui da prefeitura é de que todas as despesas sejam publicadas no Diário Oficial, como foi agora. Inclusive, esse valor
com relação ao show da cantora, está publicado lá no Diário Oficial, a transparência ela é fundamental e o que possibilita vocês exercerem esse trabalho fundamental da imprensa de poder questionar e perguntar e me dar a oportunidade de poder aqui esclarecer aos ouvintes. Imagine se eu não tivesse a oportunidade que vocês estão dando, um jornalismo super sério, de poder explicar para as pessoas. Não houve por parte da Prefeitura de São Paulo o pagamento de evento para uma atividade política partidária. O evento foi realizado por uma solicitação de emenda de vereadores do Solidariedade e do PT para a realização do evento do Dia Internacional do Trabalho e indicaram quais são os artistas que eles gostariam de que fossem contratados e identificado que o cachê dos artistas estão dentro do padrão que custa o evento deles, o show deles no mercado, aí sim houve a liberação. Muito importante, obrigado pela oportunidade. Não existe qualquer relação do pagamento de evento, de estrutura, tanto desse como qualquer um outro que aconteceu, foram vários na cidade, queria frisar, relacionado à atividade político-partidária. Aliás, não é permitido a participação, aliás, externar qualquer opinião política partidária nos eventos onde são custeados com recurso público. O recurso público é para as pessoas possam se divertir, elas possam ter acesso a eventos, a shows dos artistas. Obrigado pela oportunidade de poder estar esclarecendo. Agora, a transparência está feita, está publicada no Diário Oficial, frisando aqui que sem querer ser repetitivo. Tanto é que nós estamos aqui dialogando por conta da transparência que a Prefeitura de São Paulo dá em todos os seus atos, publicando para quem foi pago, o CPF, o valor e com total transparência. Agora, prefeito, caso a propaganda partidária seja caracterizada, o comitê da Prefeitura de São Paulo identifique que nesse evento tenha de fato ocorrido propaganda partidária. Existe alguma cláusula no contrato de contratação da artista que prevê o não pagamento do cachê mediante a esse não cumprimento, digamos, de uma cláusula contratual? Olha, eu não tenho aqui os termos do contrato, mas evidentemente qualquer contrato da Prefeitura de São Paulo, e não só da Prefeitura de São Paulo, qualquer prefeitura, qualquer órgão público, a gente não pode ter o recurso público que seja direcionado para atividades políticas partidárias. Isso, obviamente, vai ser motivo de avaliação da controladoria da Prefeitura, que é o órgão que faz a fiscalização de todas as atividades da Prefeitura. Uma coisa eu posso deixar muito claro para vocês, para todos os ouvintes da Jovem Pan, total transparência. Nós vamos estar fazendo vários eventos e é, inclusive, importante para que a gente tenha um alerta para todos os artistas de que é importante a gente fazer os eventos que a Prefeitura promove ou que ela atende demandas de emendas parlamentares para o público poder ir lá e assistir aquele show, aquela atividade cultural. E jamais, em hipótese alguma, que o recurso público possa ser utilizado para que seja feito qualquer ação política partidária. Isso é o dinheiro público, tem que ser bem utilizado, não pode ser de forma nenhuma utilizada para atividade político-partidária. Falo, né, Claudio, não vi qual foi a fala, vou procurar aqui, tentar assistir o que foi com relação à apresentação dos artistas, mas, de antemão, independente de eu ver ou não ver, não é permitido, não é possível, não pode acontecer o uso do recurso público para qualquer atividade que seja político-partidária. Prefeito, a gente tem agora a fala da cantora Daniela Mercury sobre esse evento. Vamos ouvir o que ela diz sobre isso. Mas eu quero dizer que a agricultura tem 260 bilhões por ano de apoio, de leis de incentivo. E a cultura não tem nenhum. Então, quem acha que os artistas brasileiros recebem dinheiro? Eu nunca trabalhei nem ganhei dinheiro de governo qualquer. Estou aqui com meu coração. Nunca fiz campanha política para ninguém. É a primeira vez na minha vida, desde a última eleição, que eu faço contra e a favor de quem eu acredito que seja fundamental para o Brasil. Por isso que eu estou aqui hoje. Quem não votar para Lula vai